I'm Ben Hennessy, the Brazil Program Coordinator for American Bird Conservancy. Olá, eu sou Aliomar e sou idealizador do projeto Jardins da Arara de Lear. I'm here in the state of Bahia, in northern Brazil. This is the home range of the Lear's macaw, a threatened macaw. Its populations were very, very low about 15 years ago, and now they're counting about 2,000 individuals, so the population's increasing. Its principal food is the Liquidy palm nut. It cracks the seeds and eats the nut. And the problem is that, like many other things, is being cut and being disturbed. So there's many areas where we're sort of seeing Liquidys disappearing, and the breeding birds are having to have to fly a very long distance to get to their food resource. Então, qual é a principal atividade de Jardins da Arara de Lear? O principal objetivo é proteger a palmeira licuri, que é a principal fonte de alimento da arara. Antes, a gente tem que chegar nas pessoas, nas comunidades. A gente atua hoje diretamente em 34 comunidades. Temos que criar um interesse na arara que seja positivo. Então, através do turismo, de observação de aves, de vivência da cultura local e também da produção do artesanato temático com o tema do meio ambiente, especialmente da arara. Eu me chamo Dalila Mouta, sou coordenadora de um dos programas do projeto Jardim da Arara de Leá. Eu trabalho na parte geração de renda na comunidade de ocorrência da Arara de Leá. Um dos objetivos do projeto é inserir o tema da conservação. É através deles que a gente consegue proteger as áreas de ocorrência, as áreas de alimentação. Aqui nesse espaço a gente faz oficinas, a gente junta vários membros de comunidade para que eles possam ter esse convívio junto, troca de conhecimento, experiência. A gente sempre tenta preservar a cultura que existe na comunidade, o que eles já faziam antigamente, dando valorização e credibilidade e colocando um tema de sustentabilidade dentro do trabalho que eles já faziam. O projeto ele não é só questão de turismo, de geração de renda, mas a parte social ela é muito envolvida nas atividades que a gente faz. Que uma reserva só faz sentido se ela for uma escola, né? Então eu acho muito importante investir em reserva, sim, para que esses espaços sirvam como um espaço de ampliação de consciência e de envolvimento comunitário. Their plan of basically creating more liquidy food available for the Lear's macaw certainly seems to be a very good solution for the long term and something that American Bird Conservancy is keen to support.